Salve, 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 galerinha do canal Magbo Gamer, começando mais uma livezinha por aqui. Como vocês estão, pessoal? Qualquer probleminha de áudio, imagem, vocês deixam aí pra mim, tá bom? Salve, superior, salve, Elcio. Como vocês estão, galera? Tranquilidade, suavizante na nave. Já vou colar aqui no Discord com a galerinha, que eu já tô vendo que eles estão ali. Colando no Discord aqui. Bom, pessoal, vamos para mais uma live, né, de Grid? Grid, ai, olha só! Pensa na pessoa mais bugada que vocês já conheceram. Isso aqui é Grid, né, gente? Grid, Meg. Isso, Meg. Isso aqui é o Red Dead Redemption, galera. Não ligue pro que a Meguinha falou, não, porque a Meguinha tá quase aí até antes de calor, beleza? Pensa no calor que eu tô aqui, galera. É o calor. Esperar o Daniel, o Elcio entrarem comigo aqui na call. Esperar eles mandarem o convite também. Deixa eu ver se já me mandaram o convite da sessão aqui. Ainda não. Vou aguardar eles mandarem o convite. Sem juro, bugadinho, bugadão. Como você tá? Tranquilidade. Menino de Deus, acabei de falar um negócio aqui que não tem nada a ver. Esse jogo aqui é o Grid. Esse jogo aqui é o Grid de novo. Eu falei bugado. Meu Deus do céu. O que que tá acontecendo comigo, cara? Esse jogo aqui é o Red Dead Redemption. Eu tô chamando o jogo de Grid, cara. Jesus. Como é que pode? Gente, nossa. Nossa, eu tô muito bugada hoje. Ai, que lindo esse cavalo aqui. Salve! Não, desce, bonequinha. Ei, tio Zé, vou pegar o seu cavalo pra dar uma cavalgada pelos territórios inimigos. Não, tio Zé. Eu que vou pegar seu cavalo, tio Zé. Dá licença. Você aqui ficou bravo pelo cavalo dele? Ah, ele tá bravo. Salve, Davi, boa noite, tranquilidade, como você tá? Como entrar na minha sessão superior? Você vai ter que entrar no Discord, tá bom? Lê o canal que tá escrito lá, o canal chama Regras da Live Aberta, para você ver se você tá dentro das regras para entrar na call com a gente.
Na verdade, os ADMs estão ali na call, só você entrar lá e conversar com eles, tá? Eles já te auxiliam lá. Salve, Antônio Cavalcante. Tranquilidade. Red Dead Redemption, PS3. Exatamente. Galerinha, só um alerta para vocês. Começou a chover aqui e, como a gente sabe, tá tendo temporal em vários lugares do Brasil, pessoal. Então, caso eu desapareça aqui da live, porque deve ter acabado ou a energia, né? Ou deve ter caído a internet, porque tá chovendo muito, pessoal, tá bom? Valeu, Davi. Tamo junto. Obrigadão aí por estar sempre aí com a gente. Obrigadão mesmo, tamo junto. Salve, salve, Daniel, tranquilidade? Ô, Daniel, a sessão que vocês estão é pública? Não, obrigado. Mas eu não tô conseguindo ficar, eu tô caindo dela toda hora. Acho que é Manaus, que é público, não, eu vou lá público. Bora ficar numa sessão Tem um cara privada. aleatório aqui. Vamos ficar na sessão privada agora. Se quiser abrir aí, a galera entra. Então, vou ver algo de design. Deixa eu ver. Deixa eu ver quem é que tá aqui no mapa. Ih, eu tô numa pública mesmo. Tô caindo em pública porque vocês abriram uma sessão pública. Se puder. Eu posso criar uma privada? Vou criar uma privada e mando convite para geral. Salve, salve, galerinha que tá chegando aí na live. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Quem puder ir deixando seu likezinho para contribuir com o canal, beleza? Pessoal, avisando novamente, tá chovendo muito aqui, tá, galera? Caso eu suma da live porque caiu energia, eu espero que não aconteça isso, né? Salve, Wendel. Tranquilidade, como você tá? E como eu já estava numa sessão privada, numa sessão pública, eu poderia ter feito uma sessão privada, já ia tirar. Eu te mandei um convite, Daniel. O Brasil tá offline. O Brasil acabou de ficar off aqui pra mim. Mas deve ter caído lá. Salve, salve, Patinho! E aí, Pedro, como você tá? Nossa, quanto tempo, cara! Sumido, né? Boa noite! Boa noite!
Pessoal, imagem e áudio tá ok pra vocês aí da live? O pessoal do chat puder me responder? Tá ok. Pra mim tá ok. Tá ok. Tô ouvindo ali. Tô ouvindo. Tá bom. Eu mandei o convite pra vocês. Vocês conseguem entrar aqui onde eu tô? Eu tô entrando. Amanhã é só bagunça, hein? Amanhã é grid. Quem? Noob, salve, salve, Noob. Tranquilidade, irmão. Como você tá? Não, não, Antônio, a gente não tem o Red Dead 2, o 2, tá? Porque a gente joga no PS3, tá bom? Fala, meu Deus. Mas tá, verdade, hein? Capaz, Elcio, tá chovendo muito aí, então. W Delta, como você tá, meu amigo? Quanto tempo que eu não te vejo por aqui. Tranquilidade. Salve, salve. Sabe? Estou mais. Caraca. Aqui choveu ontem. Hoje não choveu ainda aqui, não. Não? Aqui tá começando. O céu tá bem pesado aqui, tá? Tô até com medo mesmo. É, ainda não. Então não chove ainda não. Provavelmente. Tá pouco tá gostoso. Tá. Chamar no cavalo. As donde nós vai, meu amigo? As donde nós vamos? Nossa, que tamanho de bicho aqui, ó. Que tamanho de bicho que é? Isso aqui é vaca ou é touro? Meu Deus, ele é bravo, Daniel. Olha aqui. Daniel do céu. Daniel! Ai! Caraca, o bicho é bravo, irmão. É, ó, ó. Oi! Olha lá, arrastando o pezinho. Ah! Caraca. Meu Deus do céu. Oi! Meu Deus do céu. Caraca, irmão. Eu tô rodando aqui, velho. Oi! Nossa, tem dois touros? Ou um só? Ei, Torinho, vem me pegar aqui, vem. Ei, Torinho. Ah, tem vaca aqui. Vem, Torinho, aqui. Isso, olha arrastando o pezinho no chão. Olha, ai! Eu não consegui desviar daí. Vem, Torinho, vem aqui, olha ali, aqui, ó. Delta Game. Delta Game. Ô, amor. Olê. Meu Deus, é dois touros, cara. Olê. Tô tentando pular deles. Cadê o outro? Sim, eu ia tentar levar só por dois. Pode entrar. Qualquer coisa. Meu Deus do céu, vou morrer desse jeito. Avisa quando eu entrar lá. Tem o Desfly. Ô, superior, quem tá lá na cal é o Elcio. Quem tá lá na cal é o Elcio, ele é nosso ADM, tá? Ele que vai te passar as regrinhas certinho pra ficar na cal com a gente, tá bom? Olha o Daniel dando uma cavalada no meio da minha cara aqui, irmão. Não, vai sem querer. Aqui, olha, voltou fácil aqui, irmão. Nossa. Acho que tá ali na...
de bate-papo, senhor. Só pensar lá, bate-papo 1 lá. Bate-papo 1. Bate-papo 1, que deve conversar com o Elson. É, que ele vai te passar as regras. Tem um lá, passa ali as regras, as coisas, tudo mais ali. É que pra entrar na call aqui com a gente da live, tem que estar. Tá... Tem que seguir umas regrinhas lá, entendeu? Pra não ter probleminha. Tora! Olha lá, arrastando o pezinho. Arrastando o pezinho. Tem um que entrar na call ali. Entrar contigo. Tinha um que entrar na call com falar contigo ali, ó. Já vou mandar. Oi, Viviane. Tem dois touro? Você tá matando touro, tadinho. Tem três touro agora. Empurrando ele. Puxa. Ai, caraca. Cara, tem três touro aqui, velho. Ai, o touro deu uma chifrada na minha bunda. Vai pra dentro. Tem que fechar a cerca, Ai, fecha a cerca. Ih, os touros tudo escapou. Vai. Olha aqui, o bicho me espremeu aqui na parede, irmão. Meu Deus. Cadê meu cavalo? Ele passou correndo aqui. Meu Deus do céu. Vocês todos vão parar de me mudar do chifrado, não? Cadê meu cavalo? Chamar a atenção deles, tem um cavalo. Ai. Tem que pôr ele de volta. Atrai eles pra cá, tá entrando, Tô tentando fazer. Tá entrando. Boa noite. Boa noite. Ô, Daniel. Oi. Não, não. Você consegue dar tag pra ele? Eu não consigo dar tag, não. Não tem de fazer isso, não. É, tá, já tá na cal ali. Tá. Ah, então vai chamar. Vai pra cá, foi lá, já tem duas que já tá, o cara já entrou e tá vendo que é o quê? Passa até já foi lá. Ah, vai ter que ver pra não ficar muita gente aí, né? Tem que tomar cuidado pra não exceder a quantidade de pessoas. Eles têm que ler a regra lá, entendeu? Faz o seguinte, Daniel, vê com eles lá a questão da regra, vê se eles. A questão da idade, né, principalmente. E como que vai ser a questão da gente ter sessão privada, se vai conseguir entrar bastante gente, né? Porque a gente tava tendo problema ontem. Ô, galera, depois eu. Muito bem. Beleza. Tem esponja participando de um serviço bastante legal. Vai sair de lá, ué. Bora pra dentro. E aí, Caio, você já tá no jogo? Eu já tô aqui faz tempo. Vou te mandar um convite, peraí. Deixa
Eu mandei o convite, yeah. Kai. Mandei pra você também, Brasil. Olha isso. Fala. Não vai conseguir entrar, não. Por que deu erro? Ah, é por limite, eu acho que tem limite de gente, não. Será que tem? Mas cabe mais um aqui, que só tem eu, Daniel e o Kiel. Falta mais um. Vamos ficar aqui dentro, chamando a atenção do bichinho. Ele vai entrar e a gente sai daqui correndo. Tem como participar desses negócios feito na tabata, em equipe, tem PVP lá. Tem. Depois a gente tem que sair da hora que a gente puder ficar fora da live, a gente poder ver esses negócios aí, como é que funciona. Mandei dois convites, tenta entrar. Beleza, os touros já entraram, né? Fecha o portão, fecha o portão. Bora pegar... Aí, ó, o Daniel pra mim deu certo. Então manda pra mim, hein? Calma aí. Você tá certo? Olha, do lado da plantação de mim. Olha, pera, plantação de mim. Ah, não é plantação de mim, não. É de cebola. Cadê meu cavalo? Cavalo? Acho que tá perdido, tadinho. Dei dois aí. Mandar um terceiro só pra na ter certeza. Meu cavalo tá preso aqui dentro. Meu cavalo tá preso. Acho que foi, hein, cara. Aí, boa. Já, estoura aí. Mas aí. Estoura. Ei. Abrir a cerca aqui, ó. Agora deu certo. Tem que fechar a cerca aqui, ó. Aí, o Ender West, o Dado Delta, especializado em trilha da... Você já viu como é que é? Aqui. E no... Então até agora não sei o que quer ver essas plantas dele. Fala. Vem, não. Será que é uma vendida pra não ganhar dinheiro? Cara, mas não adianta. Tem como estar usando? Tem como usar? Beleza, Edilton Games, tudo bom? Como você tá? Tranquilidade. Lady Green. Eu não sei do que. Lady Grand, eu acho. Eu não sei nem inglês. Não. Eu tô indo pra aquela macro do bandido ali. Olha o bandido. Agora. Rapaz, doido. Não é só agora de carregar a bunda, não. Olha aí. O que
Tá andando subir aqui em cima. Bora lá pro... Fazer o quê? Eu tô indo. Eu tô indo no Brasil. Acho que a gente tá combinando aí comigo, que essa volta toda. Tá, tô vindo aqui atrás. Tá esperando ter aqui. Caraca, não, acabei de sair daí. Olha o Brasil aqui, ó. Olha o Brasil aqui, ó. Olha o Brasil aqui, ó. Eu não tô pra lá, vale, pra onde nós vamos? Quem tem ideia pra onde nós vamos hoje? Aí sim, Edilton. Que bom que você está bem, cara. Não, Brasil. É aqui mesmo, Brasil. Eu tô indo pra frente, cara. Eu penso, quase morri. Eu percebi, eu vou descer junto contigo, se eu não me acompanho. O seu barreiro do teu lado aí, né? Quê? O cavalo travou. Fala. Ele é só uma altura de nada, ele é escuro, ele. Você tá vivo? O cavalo não quer pular. Mas também, se pular nessa altura, tem morte, né? Pula, pula, cara. Ui! Meu cavalo morreu. Ai, céu. Eu tô ligando com o carro aqui. Como é que entra na escuridão? Eu tenho que dar pro bala, eu tenho que dar pro bala. Vem, vem. Eu vou. Oi? Vou ficar andando aí por aí pra ver se eu acho uma coisa diferente. Você quer fazer o ataque? Bora lá pro ataque de gangue então. Marca um aí que a gente segue. Marca um aí que a gente segue. Vamos de bando que todo mundo ganha junto. Marcar onde, moça? Marcar o quê? Se tu tem papel aí, tá? Eu não tenho papel não, moço. Deixa eu ver uma que tem. Ah, tem um aqui, ó. Pra que que tu, pra que tu quer papel, moço? Pra que tu quer papel? Pra marcar o mapa. Ah, não tem papel não, moço. Fabinho, salve, salve, Fabinho. Ô, gente, desculpa se eu demorar pra responder, que tô muito concentrada no jogo, hein? Mas a hora que eu consigo, eu leio aqui. Feliz Dia das Mulheres pra todo mundo, galera. Pra todas as mulheres que vocês conhecem aí, hein? Aí eu jogo Feliz Dia das Mulheres aí, só tem homem me assistindo, só tem uns meninos comigo na cal, não tem uma mulher, só tem eu de mulher. Aí, olha aqui, galera, que legal, olha aqui.
Olha aqui que legal esse lugar, nunca vi esse lugar aqui. Lugar errado, cara, vocês estão aí mesmo. Olha aqui. Aqui mesmo. Ei, ei, olha aqui que legal esse lugar. Já cheguei aqui já. Olha, tem um ataque de gangue aqui perto. E aí, Brasil, cheguei primeiro, ó, Brasil. Isso não sei, cara, pois é. Eu não tiro, não tenho aqui, mano. Ah, beleza. Fala, deixa eu ver se é aqui. Ih! Yeah. Só vim também tirando aqui. Vai, vai. Ah, mano, não vai ficar aqui, mano. Ah, morrer. Aí quem acha? Tô vendo essa taxa aqui. Uma aqui. Olha a bomba, né? A bomba, velho. A bomba. Vai testar o Brady, é bomba. Acho que esse gordinho cair daqui assim. Puxa, ó. Não cai. Ai, meu Deus, passou tudo aqui atrás de mim. Como que estoura a bomba, galera? Ela estoura sozinha? Tem que atirar. Aí. Tem que atirar pra atirar nela. Só fica pra longe da bomba. Eu vou deixar. Nossa. Tá bom. Você viu só, Davi? Eu quase matei a gangue inteira, só que eu acabei morrendo, cara. Quase, Davi, quase. Agora eu vou ter que descer tudo isso aqui, cara. Nossa senhora, mas lá em cima tava embaixo, tá? Olha o bot entrando. Entra na casa aguardando lá. E lá não tava lá. Tá ninguém lá na casa lá. Bote pra pum, bote pra nada. Não tava lá não. Superior, fica na calça de baixo. Fica na calça de aguardando, tá bom? Esse menino vai lá conversar com você lá. Então, tenta lá com a minha vida aí. Normal, vai que tem um negócio. Eu tinha um amigo lá, ele morreu. Pronto, o maluco não consegue mais andar. Vou mostrar uma bomba. Olha lá, entendeu? Caraca, mano, que dia azul, cara. Tá fazendo um canadão. Uau, explosão. Pois é, Davi. Ah, tá aí o penhasco. Pois é, Davi, pois é. Já viu como é que era. Davi falando, por que não viu o doido que não morreu com o tiro que você deu? Tá bugado, tá bugado, só pode. Mostra quatro, que já tem que me matar lá. São até quantos? Nem sei fazer uma coisa.
Vamos em planta. Já plantar a bomba? Já plantar, tá aí. O meu cavalinho de fogo chegou aqui. Vou cantar a musiquinha do cavalo de fogo. Mas sozinha. Sozinha. A musiquinha do meu cavalo. Aqui, ó. Não cai. Depois eu canto a música pro meu cavalo de fogo. Vocês lembram? Vocês lembram do desenho Cavalo de Fogo? Eu adorava. É o tango ou não é bugia? Eu acho que se eu claro que eu vou morrer. Vou morrer! Não é possível, a única pessoa que eu consigo matar, o cara vai lá e me mata, esse bosta não quiser mesmo. Olha, olha. Tá ligado nas regras que eu sei. Nossa, me boa noite, Thalisson Lima! Como você tá, Thalisson? Salve, salve, Thalisson! Bem-vindo à live, Thalisson! Marcando a presença aí, Thalisson! Quem é aquela pessoa ali chamada Mãe de Mãe? Olha, quem tá atirando em mim aí? Quem que tá atirando em mim aí? Pera aí! Deixa eu ver quem que é que tá atirando em mim. Desculpa, Caio. Eu não vi que era você. Eu achei que eu era NPC, Caio. Caio, eu achei que eu era NPC, Caio. Beleza. Caio, eu achei que eu era NPC que tava atirando em mim, Caio. Desculpe. Mas não tá aparecendo seu nome em cima da sua cabeça. Pra mim é um NPC. Tô zoando, Caio. Eu tô zoando com você, Caio. Não chora, engole o choro. Engole o choro. É, eu só te digo, vingança se come um prato principalmente. Eu acho que é assim, né? A vingança nunca é plena. Mata a alma e envenena. Exatamente. É, eu e o Daniel fizemos até um couro pra você. Ai, não. Ai, que susto. Olha, o cavalinho. E aí, Lari? Lari. E Lari. Ô, Daniel, deixa eu cantar uma musiquinha pra Lari, ó. E Lari, Lari, é. Oh, oh, oh. E Lari, Lari, é. Ah, vai falar pra mim, cala a boca, Meg. Bora, eu empurro pra matar ele, bora. Quem tá? O Thales tá perguntando cadê a live do jogo. De quem? Que jogo? Ali botou uns kkkk. Blur?
Eu não vi ainda esse jogo que você me falou, meu amigo. Tem que ver lá, tá bom? A gente tem um cronograma de lives. Se você olhar aí certinho aí na comunidade, eu coloquei uma agenda das lives. A gente só tá fazendo, por enquanto, o Red Dead, o Grid e o Battlefield, tá bom? Eu vou ver se eu baixo esse jogo aí pra ver qual é que é. Se eu curtir pra jogar ele, aí eu trago sim, tá bom? Meu Deus! Meu Deus! Meu cavalo morreu? Meu cavalo morreu? Olha! Que tiro no meio da boca, irmão. Meu Deus. Matei, Megão, eu matei. Você matou, né, Caio? Matei não, vem? Respeita a mulher no dia dela. Cadê você, Caio? Não é possível que até tu. Até não tu, é Brutus. Todo mundo contra eu. Que é isso, cara? Cadê você, Caio? Olha só. O que que você tá usando pra me matar? Que arma é essa aí, irmão? Olha, apelão. Olha o apelão. Onde é que tem minigun, João? Beleza, cara. Bora fazer ataque de gangue. Bora fazer ataque de gangue. Não, não vou ficar se auto-matando aqui. Não vai dar certo. Que isso, Caio? Gente, ele tá usando hack, tá usando hack. Tá usando hack, acabei de ver, ele ficou tremendo, parado. Beleza, bora lá pro ataque de gangue. Bora, ataque de gangue. Ataque de gangue, bora. Deixa eu ver se vocês estão falando. Meu cavalo pulou bem na minha frente, cara. Vem aqui, cavalinho. Vem aqui, cavalinho, para de correr de mim, vem aqui. Que isso? Parem de brigar, galera. Tá, próximo ataque de gangue, a gente vai nesse daqui que é bem longe mesmo, pra gente poder andar pra caraca. Esse daqui é terrível, hein, galera? Quero ver. Bora, eu tô indo pra lá. Se vocês for ficar se matando aí, adeus pra vocês, galera. Eu não sei. Eu tô tentando fugir, velho. Eu tô tentando fugir.
Claro que eu já vi, mano. Vai acabar rindo, gente. Alguma coisa que eu fiz ali. Fala. André. Bora. Cadê o meu cavalo? Cadê o cavalo? Caraca, que deserto bonito esse deserto aqui. Olha, eu acho que vou naquela cidadezinha ali. Eu acho que aquela cidadezinha tá até muito grande, eu acho. Ah, que gracinha o fogão de lenha aqui, ó. Já vou regar ela. Olha aqui que delícia o fogão de lenha, que bonitinho. Vou botar tipo um bolo aqui dentro e deixar assando, ó. Não, que fofo, cara. Bora ver qual é o nome dessa flor. Wildy Verever. Wildy Verever. Olha as ideias. Wildy Verever. Ó, é um paper de Windows 10. Virou uma foto aqui de um print da galera. Nice. Ei, Meg, sabe que tu falou que ia ter como tirar uma print no PS3, né? Não, sabia não. Tem, ó, vai no botão no meio, aí feito vai lá em fotos. Quando ver, vai ter um chamado salva captura na tela. Aí só aperta X, ó. Interessante. Cadê? Cadê? Tô cansado ali, ó, na ponta da mão. Tá vendo onde é que estamos? É agora que eu vou sair desse lugar onde eu e o Tano morreram toda a roça. Ah, tem que achar como sair. O tutorial de como sair do penhasco em 24 horas, rápido e fácil. Você joga no penhasco? Brian no chat ali, né? Boa noite a todos. Boa noite, Brian. Brian, boa noite. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Como você tá? Tranquilidade, suavizante? Uau! Será que a gente consegue jogar isso aqui, galera? Onde eu tô? Eu não tenho como chegar aqui. Será que a gente consegue jogar todo mundo junto isso aqui? Ninguém já viu. Tô jogando aqui, não. Deixa eu ver. Olha, do nada sai com o olha, né? Não, pra mim apareceu aquele negócio pouco. Mas chamou ali. Vambora. Eu chamei, não, eu entrei e aí todo mundo entrou junto comigo. Mas eu não sei como é que faz isso aqui, não. Vai, vambora. Nunca não disse saber, vambora, poker. Como é que faz? Tem que acertar pra ele. Nossa, é tia, acerta pro lado pra ele. Let it, let it go. Let it go. Let it. Tá vendo? Tá vendo? Hello everyone. Let's play some tchau. Tem como. A carinha do nosso boneco, que bonitinho. Vocês vão conseguir, porque ela tá dentro do negócio do poker também. Acho que vai, né? Te convite. Vem aí, entra. Não, eu quero atacar. Ah,
Ah, lá, eu não estou aí sim, porque... Eu não sei, mesmo jogar esse bagulho que não é, mano. Se fosse o truco, eu ia saber jogar, mas isso aqui eu não sei jogar, não. Bora ver quem tem aí. Eu quero ver minhas cartas. Mas o que que eu tô fazendo? Tô querendo um quadrado? Merda. Gabriel ganhou. Vai, 3. Ah, não, Gabriel. A cara do boneco do Brasil, mano. Será que é bom essa carta aqui que eu tenho? Será? Vou tacar seis moedas. Que isso, Brasil? Como assim, irmão? Ah, irmãozinho. Tá hackeando, tá de hack, Daniel. Ô, Daniel, tá de hack, cara. Oi? Ele tá usando hack, cara. Sai fora, já ganhou duas vezes. Não conseguiu entrar pro... Talvez bug pra te entrar, porque tá com coisa de poker aqui. Aí bugou pra entrar, deve ter bugado pra te. Pra mim não parece nada. Aí, ó. 15! Salve, 15! Valeu pela presença, meu amigo. Tranquilidade. Depois do tiroteio todo, que tal nós jogar um pouco? Cara do Brasil olha pra mim, rapaz. Eu nem tenho mais cartas, eu já joguei todas as. Daniel, agora é tudo, né? Calma. Vamos lá. Será? Olha o Brasil vendo a carta. Eu sei o que tem que ter aqui no Brasil, hein? É um 9 copas aí. Olha. Ah não. Eu não quero jogar mais, não. Vamos sair dessa sessão aqui que tá usando hack. Eu vou sair fora desse aqui, irmão. Sai fora. O Brasil já jogou esse negócio. Ele só tava testando. Salve, salve, 15! Coloca exclamação eu aí, 15, pra galera colar lá no seu canal. Todas as horas, em qualquer momento. Eu vou dar isso aqui. Boné Gamer, salve, salve. The player has folded. Jogou as cartas.
Tá sem carta na manga, hein, Meg? Sem carta na manga, irmão. Player checked. Dudu! Salve, salve, Dudu! Oi. Salve, salve! Seja bem-vindo à live, viu? Se puder aí, ó, dar uma fortalecida no likezinho, galera, vai ajudar bastante o canal, beleza? Ah, não, Brasil! Ah, não, Brasil! Ah, pela madrugada, irmão. Pela madrugada, irmão. Eu tô saindo aqui dessa partida aí roubado. Você tá roubado, Zé, irmão. Não, como é que sai? Como é que sai? Ele tá roubando, ele tá roubando. Ele tá roubando. Ele tá roubando. Eu saí dessa sala aí, ó. Só tem... Só tem... Ah, bom, foi tudo que criou, quando sai, todo mundo sai. Chuva é assim, cara. Ah, só tem trambicagem nessas cartas aí do Elsen. Tá escondendo as cartas nas mangas aí. Aí ele vai e puxa. Oi, Marisa. Vamos lá, Não, irmão. Se der trambicagem demais pro meu lado, tá cheirando trambicagem daí, viu? Ela fica online aí pra te mandar convite, ô. O que é? Eu saiu da sessão por quê? Ela tinha bugado a missão quando tá chamando a gente, aí bugou. Aí bugou pra ele ali o. Entendi. Pois, não consegui entrar. Tentei mandar Meu Deus, matei um cara, por que eu matei ele? Oh, que linda, não, oh, que linda. Que linda, né? Meu Deus, que pariu, que pariu, que pariu. Vou mandar, vou mandar. Hércules, salve, salve, Hércules. Seja muito bem-vindo ao canal, meu amigo. Espero que você goste do nosso canal aí. Deixa o likezinho pra gente, pra fortalecer, valeu? Se puder compartilhar aí nos seus grupos do WhatsApp, do Discord, do Facebook. Vai ajudar bastante o canal, hein? A gente tá rumo a 900, galera! Ontem a gente bateu 800 inscritos. Agora a gente tá indo rumo a 900. Bora, bora! Ai. Como diria o Tiringa, você não vem aqui não. Vem aqui não. Não. Você vem aqui vai levar uma facada. É o Tiringa. Tiringa vai com a cara de todo mundo. Tiringa vai com a faca. Bom, Tiringa é louco. Deixa eu entrar. Por cima.
Eu acho que a gente vai precisar de ajuda aqui, hein? Agora vocês vêm pra cá. Vai entrar numa treta enorme aqui agora, gente. Ixi, lascou. Pega a cobra, pega a cobra. Nada do Brasil. Sábado, vem pra cá. Começou a treta aqui. Acelera. Boxplay, salve, salve, oh, obrigada, obrigada aí pela presença, Boxplay, like supremo aí sim, hein, fortaleceu, cara. Quem tiver canal aí, galera, quer fortalecer aí, quer que a galerinha vá lá se inscrever. Só colocar exclamação eu aí no chat, beleza? Exclamação eu, que o Nightbot vai jogar o canal de vocês aí pra vocês serem divulgados. Do jogo não deixa eu passar aqui. Você tá? Não vi você não. Por quê? Eu matei você, eu apareceu. Apareceu que matei você. Da onde que eu tô? Caraca, velho. Será que eu consigo mirar? Tá muito na parede. Aí, dei de medo, não dá pra dizer isso aí. Gente, na real, essa aqui não era o local que eu tava vindo, tá? O local que eu tô indo é outro ainda. Bora pro outro. O outro é mais longe um pouquinho. É bom, porque daí a gente já faz um próximo e já dá pra ver. Isso. Pegar o cavalo aqui fora, irmãozinho.
Deu meu. Bora! Esse é o meu? Olha a porradaria aqui, irmão. Cadê o Caio? Vem, Caio, vambora. Esse que deve ter cavalo tudo igual. Ah, peço o seu. Vem, Caiozinho. Vambora, Caio. Vamos todo mundo virar juntos o cavalo e fazer isso junto. Pera aí. Vai. Vai. Chama o cavalo. Bora, galera. Bora. Não me segue não, porque não quero errar. É pra cá. Pra cá. Eu fui no caminho errado. Por cima, galera. Errou. É, a marcação tá marcando pra cá, ó. Meu cavalo travou na árvore. Ficou pegado que nem um prego na árvore. Ah, creio eu que dá pra cortar aqui, né? Gente, eles pegaram esse cavalo igual, mano. Esse é número 3. Próximo, é o próximo depois desse. Cuidado com a onça, galera! Eu estou do nível 7, feito esse cavalo até agora. Tem onça aí, pessoal. Tem que ir fazendo aquele gigante. Tony Marx, salve, Tony Marx. Seja bem-vindo à live, meu amigo. Tranquilidade. Suavizante na nave aí, irmão. O Brasil tá lagando um pouco pra mim. Eu tinha entrado dentro da terra. Brasil tá usando o hack, acabei de ver, galera. O cavalo dele não tá correndo e ele tá correndo mais que todo mundo. Eu juro, a patinha do cavalo dele tá parada. Patinha do cavalo dele tá parada, cara. Seu lugar grandão é longe, galera. Prepara as patinhas do cavalo aí. Gente, pra trás, galera. Aqui, ó. Pra cá, ó. Pra cá. É que demorou pra aparecer pra mim a marcação. A marcação vira pra cá. É onde mesmo, velho? Quer ver? Eu vou abrir o mapa. Olha lá na live pra vocês verem onde é que é, ó. É bem o último que tem aqui, ó.
É o único que vai ter, não vai ter, não tem outro. Ele é quase pro finalzão. Ah, tá, vou marcar pra mim, Tomás. Isso. Tony Marques dando um salve na live, né? Deu boa noite a todos. Rafael Lucas Mito, que saudade. Meg, cheguei, desculpa o atraso, eu não tava em casa. Tranquilidade, tranquilo. E aí, Rafael. Fica à vontade. Vontade, Rafael. Gente, pra onde vocês foram? Vocês... Não, onde vocês estão? Eu tô indo pra aí. Caiu da central? Pela presença. 1h24, 815. Aí sim, galera. Valeu. O que que é? Marcou pra mim? Olha, marcou pra mim um negócio aqui, hein? Tô vindo lá perto pra me ver por que que marcou esse negócio pra mim. Eu tava? Não, com o Caio. Não era o Caio que tinha caído da sessão? Olha, online e em 20. Ah não, vocês estão usando hack. Como vocês eram para aqui em cima tão rápido? O que que é esse negócio amarelo que tá marcando? Eu não consigo ver onde que ele tá. Putz, lascou, galera. Nossa, velho. Lascou, galera. Olha o tanto de gente aí. Meu Deus do céu, olha o tanto que surgiu agora, galera. Eu tô vendo o meu, tá?
Eu também pensei por aqui. Ai, meu Deus do céu, os caras que jogam fogo, galera. Agora lascou mesmo. Esse aqui é... Então tá mais difícil de matar, cara. Bora pro próximo, galera. O próximo é um pouquinho longe. O próximo é um pouquinho mais longe que isso aqui. Ih, minha personagem consegue subir. Olha, é por aqui, ó. Vocês querem olhar lá na live, onde quer? Olha lá pra vocês verem, vocês marcam, ó. É bem aqui, ó. Tá vendo onde a gente tá? É bem aqui, ó. Viram? A gente tá aqui e a gente vai vir aqui, ó. Tesouro azul, Daniel. Tesouro azul que chama. Bora lá. Tem que tu falar na live. Desisto. Já jogou
Bora pro Tesouro Azul. Caio, vem cá. Não. Olha o tatu! Vai não! Vai não! O cavalo vai demorar! Vamos, tá, galera! Olha o cavalo de logo! É o relógio de segurança! Mano, deixa eu subir aqui, cara. Para de correr, bicho, vai tudo. Fala. Boxplay, box salve, salve. É nóis. É nóis, Boxplay. Ué, como vocês estão já mais na frente? Quer ver aqui agora? Estava aí na... Estava falando nisso, estava tretando aí. Olha o cavalo do Brasil andando. Não tá andando, ele tá arrastando a pata. Peraí. Deixa eu filmar isso aqui. Olha lá, olha lá. Olha, olha. Olha, nossa, você baixou mod? Não é possível. Baixou. Não, gente, olha na live, galera. O cavalo dele tá flutuando, cara. Ele não tá cavalgando igual o nosso. O cavalo dele tá flutuando. Pra cá, pra cá. Meu Deus, o que que você fez com o seu cavalo? O que que você fez com o seu cavalo, cara? Ele não tá cavalgando. Sabe o que o Brasil fez? O Brasil deu suprimento pro cavalo. Sei o suprimento que ele deu, viu? O Brasil deu suprimento. Sei bem o suprimento que ele deu, viu? O cavalo tá nem andando, tá flutuando. Olha ali! Olha ali! O cavalo dele tá patinando! O cavalo dele tá patinando! Olha, galera! O Brasil deu bom. Brasil deu bom pro cavalo. Deu bom pro teu cavalo, né, Brasil? Eu não comi. Brasil! Aí o cavalo, velho. Cavalo dele. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? Vocês estão vendo ou sou eu que estou vendo isso, cara? Eu acabei de ver agora. Brasil. Que é isso, Brasil? Deu bomba. Deu bomba pro cavalo, Brasil. É por isso que é. Brasil, ó. Rapaz, velho. Se tu enviar um oi, o maluco já tá com o cavalo turbinado, tá ligado? Eu tô indo pro lado errado, que vim pra cima. Amigo, mano, se ele aperta R1, o cavalo não dá nem ré, o cara com o cavalo na frente. Caraca, mano, é um louco. Pra cá, Brasil, volta. Que é, ó, parece uma carroça aqui, meu. Ei, é pra cá. Tesouro azul. Ai, não sei, amigo. Thank you.
Dita faz uma live que tá parecendo aqueles cavalinhos do Silvio Santos. É verdade, cara. Meu Deus do céu. É verdade, cara. Querida amiga, como você tá? Coloca exclamação eu aí no chat, amiga, pra galera ir lá conhecer seu canal. Pessoal, convido todo mundo, viu, pessoal aí do Discord? Convido todo mundo pra conhecer o canal da Maria Alves. Ela é super gente boa, ela ajuda muito os canais, viu, ganhar inscritos. Que ela faz canal, as lives dela de divulgação, tá bom? Muito legal o canal dela, galera. Quem puder colar lá, vocês vão gostar pra caramba do canal dela. Vamos ver o próximo? Qual é o próximo que tem pra gente ir agora? Deixa eu ver se tá mais. Ó, o próximo tá bem pertinho daqui, hein? Vamos pro próximo, galera. O próximo tá aqui perto. Aqui, ó. Bora que bora, amiga. Bora que bora. Aí sim, agora foi. Bota corre como uma bala. Corre.
Aí, ó. Galera, bora deixar likezão pra gente aí, pessoal. O like fortalece bastante o canal, viu? Bora deixar o like aí, pessoal. Não esquece de deixar o like não, hein? Bora bater 35 likezinho, hein? Tem uma hora de live ainda. Agora, na verdade, temos 28, na verdade. Eu vou só montar aqui rapidinho, porque os cachorros estão latindo. Bora lá, deixa eu achar o próximo. Onde tá o próximo? O próximo tá um pouquinho pra cima, galera. Bora. Eu consegui. Só essas que eu peguei. Tinha uns explosivos. Ai, meu Deus do céu. Esse lugar aqui é bem sinistro, né? Era bem que eu queria entrar, não, né? Oh, meu Deus, eu vou ter que fazer. Eu vou ter que fazer aquele negócio lá de novo pra ganhar um bife explosivo. Cavalo é. É um cavalo? É cavalo, eu não vou ver nada aqui. Não, eu vou fazer a seguinte coisa: eu vou esperar vocês ir lá, ó. Gente, o ataque tá pra cá, mas aqui fora, ó. O ataque da gangue é pra cá, galera. O cavalo tá aí daqui de dentro. Aposta quanto que eu vou chegar mais rápido do que vocês, sem caminhar, ó.
Bora. Ei, eu já cheguei, ó. Só vou avisar assim, daí. Já pode ser foto que os malucos vão chegar mal. Eu dou um tiro. Ah, que louco. Salve, Driola. Deixa aí pra galera conhecer o canal de vocês, pessoal. Exclamação eu aí no chat, beleza? Parabéns pra todas nós, Célia. Valeu. Galerinha, vamos para o próximo. O próximo é aqui do outro lado do mar, aqui, ó. Vou ter que dar uma voltona. O Brasil tá dando oi pro tempo,
Agora eu não consegui liberar a Snatcher de novo. Eu esqueci de liberar a Snatcher de novo. Agora pro outro, ataque de gangue tá um pouquinho longe, hein? Aqui. Aqui, cara. Não tem arma aqui não. Fala. Olha. Só tem munição. Ah, não tem uma arma. É só munição, a arma que pega do dinheiro. Não, eu. Ah, no braço, tentando no dedo do bairro. Consegui liberar, eu não queria... Espera aí. Peguei os metros agora de novo, vamos ver se... Vamos ver se agora não vai desaparecer. O que que é aquele... Gente, ficou um item pra trás, galera. Ficou um item pra trás, olha lá, um item, um negócio verde, ficou pra trás, o que que é aquilo? O Daniel e o Brasil estão tudo nível de... Tem que pegar aquele negócio, eu acho, hein? Que negócio? O item, um negócio verde, ficou lá pra trás, tem que pegar ele, tá marcado no mapa. Pra cobra. É a arma que a Meg tem que pegar. Não, mas tá marcado aqui, tem que pegar lá. Não tem nada. Pra mim não tem nada. Acho que eu tinha que pegar, porque pra mim eu não tinha pegado, eu acho. Acabou, bora. Pra mim acabou. Agora não tem mais nada, não.
Opa, pera, tem um negócio de... Ah, não, é a velha. Oi, é você, que é? Tá abastecendo. Ué? Tá fazendo tirando ali. Olha isso, o cavalinho do que é? Eu ando de lado, nem tem. O Daniel que eu li embaixo. O Daniel que eu li embaixo, cara. Meu Deus do céu, Daniel. Tá bem aí, Daniel? Morri, mas passo bem. Ó, gente, é só pra falar uma aqui. Teve um no começo do reset que eu tava jogando. E tem uns que são bem chatos, porque tem uma grande que tu vai ter que entrar na mina, pegar um pouquinho e cair. Já fizemos isso aí em off já. Já? Beleza. Bora lá, já começou o ataque na frente. Vamos aí. Vou fazer toda a volta aqui na... Agora quem tá patinando é o cavalo do Kiel. Olha lá o cavalo do Kiel patinando. Ué, bem que falou que ele ia abastecer mesmo, viu? Tá usando o mesmo abastecimento do Brasil. Ô, Kai, você já viu isso aqui, Kai? Vem aqui, onde eu tô? Já vou marcar outro aqui, já pra quando chegar lá. Vem aqui onde eu tô, Kai, pra você ver o negócio. Não sei se você já viu. Vem aqui, ó. Aqui, ó. Fecha ali, fecha lá. Vem aqui, ó. Oh, meu Deus, será que é bom? Bora. Olha quem tá preso aqui, Kai. O Brasil. É, meu filho, tá vendo? Vambora.
Gente, vamos agir na mente aí. Ixi. Olha no peito. Meu Deus do céu, cara. Eu preciso olhar na mente. O Daniel explodiu todo mundo, cara. Meu Deus. Explodiu junto, né, também. Foi junto, né? Você viu só como que a gente tá entrosado, Davi? Bom, galera, o próximo tá um pouquinho longe daqui, bora lá. Não, ah, mesmo, o Davi falou que essa gangue tá ficando entrosada. É, o negócio aqui é... É gangue, é só uma ganguezinha. Pode e vocês já perceberam? O quê? Que se você conseguir seguir a linha reta reta, tem, aparece uma barrinha azul, aí todo mundo aparece. Ed ganha mais velocidade. Se aparecer uma azul escuro, tem. É caso que tu não tá correndo no lugar certo, tu diminui a velocidade. Eu gostaria de... Ah, não, é essa aqui, ó. Pra mim aparece a minha aparece no mapa do cavalo, no caso. Vou investigar a cavalo. Eu e o Yossi tá pegando o Tugomés, aí vai a pé. Estamos correndo. Vamos promessa. Meu Deus. Estamos promessa de que Rafael, falando ali, uma hora de live, de 30 likes, 316. 816, na verdade. 816 inscritos. Aí sim, aí sim. Nossa, tem um monte de cara. Nossa, matei pelo menos uns não sei quantos. Gente, o próximo fica pra cá. Que isso, irmão? Pelo amor de Deus, eu vou...
Você viu só, Davi? A gente tem que manjar dos paranauê, Davi, você viu? Não, é meu. Aí, pelo menos, peguei ele. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ai, isso daqui, ó. Não era esse aqui, não. Mas na equação no meio apareceu um monte. Ah, esse aqui é outro caminho. Davi falou no chat, o Meg foi em casa e detonou quase o dono inteiro. Mas ele está na UE. Tem como alguém matar um carinha que tá dita com uma pedra lá em cima? Daniel? Oh, todo mundo, volta aqui, ó. Oh, a geral agora vai ter que fazer o seguinte: dois vão estar protegendo a pessoa que vai estar o voluntário, a outra vai metendo o bagulho em geral, entendeu? É um belo raciocínio, eu sei. Yeah.
Caraca, tô perdidaço aqui dentro. Sabia que era tão grande assim, não? Apaga, deixa eu matar o cara lá em cima. Vem, Caio. Vem aqui no táxi. Vem no táxi, Caio. Tá indo, que é? Do outro lado, ali.
tiver uma aguinha aí, uma balinha, é só pegar, tá? Alô? Mas aqui é só se for a capa. Posso fazer uma reclamação, seu moço? Posso fazer uma reclamação? Moço, infelizmente você tem que começar. Você tem que começar a diminuir seus passageiros dentro do carro. Postar o docinho, tem um ninja velho ali, ó. Docinho, quer pegar? Tem um ninja velho, Sobe. Alguém tá pesando, Manda três que ele Rafa, outro, já vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá.
86 inscritos. Ele falou que lançou o primeiro vídeo do canal. Então, vai ser para dar uma força lá. E Luquinha, faz o seguinte, o Rafael faz o seguinte, coloca o link do seu canal no Discord aí, tá? Tem um... Lá no É, lá no espaço de divulgação aqui do meu Discord, você coloca lá, que daí é geral que tá aqui no Discord, vai lá curtir seu canal, tá bom? Eu tô vendo aqui, ó, só dá uma setinha pra baixo aí, que dá pra ver as armas. Bom, pessoal, vamos finalizar essa live. Já falta 10 para as 11. É uma Bolt. Ah, não, já tem um Wesley. Cadê o Bolt aqui? Ó, pera. Ah, Bolt. Ó, eu já tenho ela, é o que eu ficava usando pra matar o Brasil. Bom, galerinha, vou finalizar essa live. Pessoal aí do Discord, muito, muito obrigada aí pela presença na live, pessoal. Eu já vou colo aí com vocês pra gente jogar mais um pouquinho, beleza? Vou só finalizar aqui. Falou aí, pessoal. Olha isso. Bom, pessoal da live, quero agradecer todo mundo que ficou aí, galerinha. Sejam todos muito bem-vindos, né? Os novos membros aí, os novos inscritos que chegaram no canal. Muito, muito obrigada pela presença de vocês, pessoal. Quero agradecer mesmo. Vocês são muito importantes para que o canal cresça, viu? O canal não vai ser nada sem vocês, galera. Então, preciso de vocês aí com a gente, tá bom? Sempre ajudando aí, fortalecendo, sempre, beleza? Não esqueçam de deixar o like pra nós, tá bom? E também compartilhe com geral. E é isso, galera. Muito, muito, muito obrigada a todo mundo. Até a livezinha de amanhã. Amanhã vai ser o quê? Amanhã vai ser grid, galerinha. Amanhã vai ser grid. Então é isso, pessoal. Até a live de amanhã, galerinha. Beijo pra todo mundo. Tchau, tchau, pessoal.